Netuno ou o time sua? Tá, vai lá. Você quer foto? Afunda mais de graça. Isso. Vem comer na sua mão. Vou pegar um arrozinho, peraí. Desculpa. Não, tudo bem. Então. Que maravilha! Muito escuna, caramba! É muito fresh, agora muito calor. Velha para sua, ah, caramba. Nosso dingy, Netuno. Nos para a outro lugar agora para a almoça. Mais tranquilo aqui, sem mais escunas. Distância em French para Rio. Aqui do lado direito, essa ilha que já passou por ela, chama Ilha da Pescaria. Ela tem esse nome, que aqui atrás da ilha tem um monte de pedra de fundo, que é a linguagem da marinha, é chamada de laje. Então você já veio para cá pensar muitos anos atrás, e ela colocou o nome de Ilha da Pescaria. Hoje ela pertence ao empresário de São Paulo, Brasil e Ribeiro. E a última parada aqui nessa ilha, o pessoal dá uma pergunta de 10, 15 minutos, tem estragado, cagado. Olha, e lá, claro, de você se for mais de Paraty, que dá pra ter um roteiro diferente, mas olha na parte do campo que tem mais informações, ok? É um roteiro bem bacana, vale a pena. Muito bom com os escunos aqui, para o bote. Muito bonita, né? Vamos para a praia, chegamos. Muitos barcos e vilas ao lado da serra. Muitos escunas chegar mesma hora de nós. Ok, muito bom, hein?
Agora 31 graus, muito calor.